E olha, gente, vamos falar de coisa boa agora, porque uma escola de Araçatuba montou uma fazendinha para desenvolver a educação entre os alunos de uma forma mais dinâmica. A pequena propriedade educativa simula a vida no campo, proporcionando atividades interativas que ainda ensina lições de sustentabilidade. Contato com os animais, as plantas e a terra. A Fazendinha Experimental é um projeto desenvolvido há 5 anos nesta escola em Araçatuba. Além de conhecimento, quem participa encontra aqui diversão em meio à natureza. O que você mais gosta aqui na Fazendinha? Do boi. Por que do boi? Porque sim, eu adoro boi, eu adoro. Dos patos e das árvores, dos pavões. Por quê? Porque tem penas coloridas. O cavalo. Por que do cavalo? Porque o cavalo, eu ando. O objetivo do projeto é desenvolver a educação ambiental de maneira dinâmica e interativa, dando noções de sustentabilidade às novas gerações. Eles plantam, eles olham os animais, interagem com eles, dão nome para os animais que nascem, dão bom dia para eles, colhem as plantas, os legumes, as verduras, comem, levam para casa. A responsabilidade social e a consciência ecológica que as crianças adquirem ainda serve de exemplo para os mais velhos. E depois de cuidar da horta e distribuir carícias aos animais, é hora de tirar uma pausa para tomar o café da manhã no espaço que retrata uma verdadeira casa no campo. O passeio de charrete também é alegria garantida entre a criançada. E quando os pequenos se cansam, voltam à cozinha para o almoço feito em fogão de lenha e onde são preparados pratos típicos brasileiros. Eles vão ser o exemplo para as novas gerações, na verdade, né? Muito além do que ensinar em sala de aula, é a gente mostrar no dia a dia como faz. Boi, boi da cara preta, pega esse menino, tem medo de careta. Muito bem, o trabalho além de ser maravilhoso, deu até fome também de ver as imagens aí do almoço que essa criançada tem quando participa dessas aulas interativas e que também ensinam sustentabilidade.